I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, getting my way into be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh, I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. E que alegria ter a sua companhia, a sua audiência, você de todo o Brasil ligado na TV Esporte Interativo. Vitor Sérgio, muito mais você do que eu, somos gloriosos telespectadores do jogo e tem até um treinador que está lá assistindo o jogo também, né? Na verdade eu não encaro nem como um trabalho, encaro como um prêmio, tá aqui para comentar esse jogo. O apito lá dentro, bola! Vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Bem no desarme lá atrás. Quarta zaga de qualquer forma. É pro tumulto. Vem bola cruzada para a área. E sábado tem boxe internacional na tela do Esporte Interativo. 5 disputas de cinturão num só evento. Direto de Mônaco, a partir das 3 horas da tarde. Os lutadores vão entrar no ringue para mais uma grande tarde, noite de luta no Esporte Interativo. É o boxe internacional. A partir das 3 da tarde. Protege bem a bola. Sabe muito, né? Sabe muito. Ele recomeça. Espalma o goleiro! Quarta zaga de qualquer forma. Tô pra te dizer que estão dando muito mole, viu? Esse espaço tá demais. Você que estava no bloquinho, Você que tava apagando o seu stories aí do Instagram depois da madrugada. Você que tava... Não pode construir prova contra você. É, isso aí é perigoso. Você que tava dando uma penteada aí, tá chegando agora? Se beber, não digite. Isso, boa. É um ótimo conselho. Passou, pé direito, fica no meio do caminho. Tem volume, controla as ações, mas está muito mal nessa aproximação, nesse passe que gera finalização ou na matada antes da finalização para finalizar correto. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Dominou. Barão, uma parinha de música do Rio de Janeiro, só para entrar no clima do quiz. É a música do momento, né? É. Tá nas paradas de sucesso, você passa pela orla, todo mundo canta. Né? Na orla do Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro. É. Vitor Sérgio, seu nariz é um exagero. Aonde você vai, seu nariz chegar primeiro. Quem vai conhecer? Do Corcovado, dá pra ver o Rio de Janeiro. Aí depois o cara vê na TV e aí vai tirar a prova. Do seu nariz dá pra ver o mundo inteiro. É a principal música hoje. Do Rio de Janeiro é a principal música nas paradas. Tá no topo da Billboard. É porque eu homenageei o Corcovado e o nariz do Vitor Sérgio. Muita marcação no meio campo. Você vê que a ligação é tudo na base do chutão. E os gols estão no nosso site. E você que perdeu os gols pode acessar o site do Esporte Interativo. Tá tudo lá. Bem no desarme ali. Lançamento na frente. Despacha, tiro. Perigo. Estamos 30 minutos, agora o jogo é um jogo de muito equilíbrio. Depende dessa bola chegar no... Que é um camisa 10 clássico e às vezes some um pouco do jogo. E o pessoal lá na caixa d'água, Vitor Sérgio, você viu? Viram? Que beleza, hein? Pessoal na famosa laje, né? É, ali é bom que dá pra fazer um churrascão, Vitor Sérgio. Você mete um churrascão, bota umas minas assim, né? Só que na hora do jogo elas não podem ficar... Olha lá, ah, galera! Eita! Que beleza! Olha lá, o cara da Claro TV, aquela antena virada pra lá, ó. Isso, é. Aí já é o da Claro TV. Aí tem os caras ali, rapaziada. Que beleza, um abraço pra galera da laje. Tudo, tem até forró, André. Tem, forrozinho, aquele forrozinho que o cara tem que dançar colado, né? Já dá logo aquela apertada, pra já sentir qual é o tamanho do apetite, né? Às vezes não é nem tão mais, não é dessa, mas ficam devendo, né? Mas, enfim. O que interessa é a vontade, né? É. Tem coisas que Deus dá, tem coisas que a gente constrói. Tipo a laje, né? Você já fez muito churrasco na laje, né, Vitor Sérgio? Já virei muita laje na casa de amigo pra ajudar a fazer, né? É. Aí... o pessoal chama, pô, vem ajudar a fazer uma laje aqui. Aí depois rola o churrasco. E aí junto, uns comes e bebem, né? Sim. Entra para dar mais gás ofensivo ao time. Temos mais um. Escanteio. Fez bem o corte. Thiago, o Thiago Tigas, sabe onde é que ele tá? Não. Em Buritizeiro, norte de Minas. Beleza, hein? E tá ligado no jogo da velha, ou seja, Minas Gerais. Pessoal em Minas Gerais, a nossa audiência é gigante, vendo e curtindo e se emocionando. É o Brasil todo, né? Vira uma correria, hein? Vira uma correria o jogo. Tapa pela direita, condição é boa. Lançamento na frente. E a falta marcada. Juiz apitou, né? Juiz apitou. Juiz tem o famoso apitação precoce, né? Ah, é? É, porque, pô, pra que ele apitou? Porque ele viu a falta, mano. Não, ele viu a falta, o outro já, a bola seguiu, tem que, manda a regra, espera, segura um pouquinho o apito, marca retroativo, a regra faculta isso a ele. Que bonito isso aí. Agora, o cara já chega ali, é apitação precoce. Tem remédio pra isso, Bruno Reis? Eu vou até anotar a sua frase agora, viu, Vitor? Que frase, rapaz. Levanta os braços o árbitro. Fim de papo nesse primeiro tempo. 0 a 0. Tem um gol. Muitas emoções para você no melhor futebol do mundo. Rola a bola, vamos para os 45 minutos decisivos. Vira uma correria, hein? Vira uma correria o jogo. Porque você era bom de química, não? Não, você era ruim porque tem aquela regra da química. Pra ser ruim eu tinha que melhorar muito. É? É. Porque tem aquela regra que dois corpos não ocupam o mesmo lugar do espaço. Não, isso não é química, Vitor Sérgio. Isso é uma lei da física. Mas também é da química também. Quando explicam o que é matéria, também explica na química. Tudo bem, Vitor. Eu era bem ruim, mas isso aí eu sei que é outro professor que dizia. Esse é o professor de física, mas tudo bem, eu já entendi. Já entendi onde você quer chegar. Esse é o Vitor Sérgio Rodrigues. Palma, goleiro! Que grande jogo, hein? Que grande jogo! Jogada é boa. Passa a bola, um foguete não entra! Pegou mal, pegou. Direto para a linha de fundo. Essa bola... Meteu o pé na bola ali na marcação. Toque de cabeça. Tô pra te dizer que estão dando muito mole, viu? Esse espaço tá demais. Tem volume, controla as ações, mas tá muito mal nessa aproximação, nesse passe que gera finalização ou na matada antes da finalização para finalizar correto. Procura alguém desmarcado, alguém livre. Faz parte do quadro CBF2 e não CBF1, por isso o torcedor deve estar chateado com a arbitragem, mas tomara que no fim seja tudo tranquilo, André Henning. Vamos falar no popular? O CBF1 pro CBF2 a essa altura do Championship é tudo farinha do mesmo saco, hein? A única diferença é que o CBF1 recebe mais, tira um troco maior, que de lambança. Lambança, o CBF1 faz a mesma lambança do CBF2. Vem o chute! Saiu direto para a linha de fundo, apenas o tiro de meta. Entra para dar mais gás ofensivo ao time. Pediu, recebeu. Veio o corte da zaga, vai começar tudo aqui atrás. Protege bem a bola. A estratégia, sabe o que é? É tirar um pouco a velocidade do jogo. É tentar administrar, tentar tirar um pouco desse ímpeto. Faz o correto. Protege bem a bola. Começa. Vem buscar o jogo, distribui na esquerda. Tapa pela direita, condição é boa. Tô pra te dizer que estão dando muito mole, viu? Esse espaço tá demais. Toca a bola, tranquilo. Os jogadores bem distribuídos no campo. Não se apressa na hora de fazer o passe. Dominou. O DG começa. É equilibrado o jogo. Digo sempre, difícil. Vamos ver a velocidade para sair nesse contragolpe. Temos mais um escanteio. Cadê a bola, hein, Vitor Sérgio Rodrigues? Cadê a bola, Vitor Sérgio? Não sei. Ô Gandula, cadê a bola, querido? Homem. Agora vai. E agora o momento é de perigo, hein? E sábado tem boxe internacional na tela do Esporte Interativo. 5 disputas de cinturão num só evento. Direto de Mônaco, a partir das 3 horas da tarde. Os lutadores vão entrar no ringue para mais uma grande tarde, noite de luta no Esporte Interativo. É o boxe internacional. A partir das 3 da tarde. Fez bem o corte. E sábado tem boxe internacional na tela do Esporte Interativo. Vitor Sérgio, são 5 disputas de cinturão num só evento. E vai ser lá onde você conhece tão bem, onde você tem a sua casa para poder receber o seu salário sem pagar imposto. Vai ser lá em Mônaco, Vitor Sérgio. 5 disputas de cinturão. Eu e o Galvão. Isso. A partir das 3 horas da tarde, os lutadores vão entrar no ringue para mais um grande evento no Esporte Interativo. É boxe internacional no sabadão. Despacha, tira o perigo. E aí a falta na sequência. E aí fez a falta. Abriu bola errada. Pode ser a última chance. Deu mole, né? Demorou demais, tomou a bola dele. Agora vai ficar no mano aqui, hein? Vai ficar no mano. É arremesso, saiu pela linha lateral. Bola rolada. Protege bem a bola. São duas equipes que estão comemorando esse empate aí. Tá devendo, embora tenha muito. Muitas emoções para você no melhor futebol do mundo. Rola a bola! A estratégia, sabe o que é? É tirar um pouco a velocidade do jogo. É tentar administrar, tentar tirar um pouco desse ímpeto. Faz o correto. Olha a tentativa! Pegou mal, pegou. Direto para a linha de fundo. Essa bola... Bem no desarme ali. O jogo tá bom, um dos maiores clássicos do futebol mundial, uma das maiores rivalidades do planeta. Você que tava no bloquinho, você que tava apagando os seus stories aí do Instagram depois da madrugada, você que tava... Não pode construir prova contra você. É, isso aí é perigoso. Você que tava dando uma penteada aí, tá chegando agora? Se beber, não digite. Isso, boa. É um ótimo conselho. É arremesso, saiu pela linha lateral. Chute! Muita marcação no meio campo. Você vê que a ligação é tudo na base do chutão. Agora vai ficar no mano aqui, hein? Vai ficar no mano. Sabe muito, né? Sabe muito. Pediu, recebeu. Tenta se livrar do marcador. Que passe, hein? Botou a bola na frente. Golaço! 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 Tapa pela direita, condição é boa. Estão buscando o empate. Ó a informação lá, ó. Trocou. Robson entra com a 15. Lucas com a 8. Golaço! E aí quem empata quer virar, né? Quem empata quer virar. Quem faz um, quem diminui, quem empatar. Quem empata quer virar. É o que tava faltando aí. Pela direita, condição é boa. E você pode apimentar também a sua vida em família aí com o PlayStation 3, porque aí vai criar rivalidade na sua família. Tá devendo, embora tenha muita qualidade. Vira uma correria, hein? Vamos pro segundo tempo. Promessa de muitas emoções pra você. Gostou dessa primeira etapa, Vitor Sérgio? Gostei da primeira etapa, um jogo muito movimentado, um jogo, uma batalha, um jogo de xadrez. E a galera começa mandando o jogo da velha Nordeste merece. O Lucas Felipe pergunta pra você, pra não pipocar, quem é melhor, o CR7 do Nordeste ou de Madrid? É óbvio que é o do Nordeste. Tá mais perto? Claro. Sai jogando no campo de defesa. E lembrou bem no começo do jogo, mas agora com a careca, agora eu lembrei dele. Lembrou, né? Lembrou, que aí daqui a pouco já estão dizendo que é teu irmão, já, que o pessoal diz, né? Qualquer pessoal, careca... O pessoal você, né? Não, o pessoal não, o pessoal diz, qualquer careca é teu irmão, né? É, você que fala muito isso também. Vai jogar a bola lá dentro, vem embora pro tumulto. Passou a bola, deu certo. Varane, uma parinha de música do Rio de Janeiro, só para entrar no clima do quiz. É a música do momento, né? Tá nas paradas de sucesso, você passa pela orla, todo mundo canta. Né? Na orla do Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro. É. Vitor Sérgio, seu nariz é um exagero. Aonde você vai, seu nariz chega primeiro. Quem vai conhecer? Do Corcovado, dá pra ver o Rio de Janeiro. Aí depois o cara vê na TV, e aí vai tirar a prova. Do seu nariz, dá pra ver o mundo inteiro. É a principal música hoje. Do Rio de Janeiro é a principal música nas paradas. Tá no topo da Billboard. É porque homenageia o Corcovado e o nariz do Vitor Sérgio. São duas equipes que estão comemorando esse empate aí. 0 a 0. É muita emoção. E vamos para a disputa de pênaltis. Vem agora, hein? Agora é a hora que os grandes crescem, que os pequenos se encolhem. Sabe muito, né? Sabe muito. Bateu! Gol! Oportunismo para empatar o jogo 1 a 1. É ele na bola. Foi lá, pegou! Pegou 3 pênaltis na final do ano passado, já pega mais um na final deste ano. Que grande jogo, hein? Que grande jogo! Com toda a categoria. Que grande jogo, hein? Que grande jogo! Será que abriu a porteira agora? Agora pode ser, hein? É um show, Esporte Interativo pra você. Vem o chute! Sabe muito, né? Sabe muito. O mundo do futebol paralisado nesse momento. Bateu mal pra caramba. Vem agora, hein? Agora é a hora que os grandes crescem, que os pequenos se encolhem. Sabe muito, né? Sabe muito. Vem agora, hein? Agora é a hora que os grandes crescem, que os pequenos se encolhem. Agora que o juiz percebe. Ratinho! E continua o tumulto lá, ó. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who were you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's